Aula Laboratório de Análises Clínicas Clínica Multimagem Doutora Rose Marques Está começando mais um programa Pedro Filete pela Santa Cecília TV Muito obrigado pela sua audiência É sempre uma grande responsabilidade estar aí dentro da sua casa Estou aqui com um parceiro meu e um grande profissional Gustavo Morim, advogado e contador Doutor Gustavo Morim, né? Vamos vamos, vamos falar do jeito certo, né? Doutor Gustavo Morim, gente boa pra caramba Profissional aí, exemplar Está dando a oportunidade hoje de vir aqui no programa falar um pouquinho, quero falar bastante de imposto de renda. Viu? Eu sei que você fala sobre tudo, mas eu queria falar muito de imposto de renda, porque tem muito jovem que assiste o meu programa, né? E chega a época de imposto de renda, sai a época de imposto de renda, e a gente sempre fica preocupado com isso, né? É a primeira vez de declarar, quando tem que declarar, como tem que fazer para não dar problema. Então eu sei que você é uma assumidade nesse assunto. Então estou te agradecendo aí por você ter aceitado o convite. Opa, para mim é, é um prazer estar tá aqui, né? Ao lado do doutor Filete. Obrigada. Todo mundo hoje puxando a alçadinha do outro. É, sempre muito gratificante aqui estar tá, tá ao lado de amigos, sim, tentando sim. contribuir, né? O máximo possível para o desenvolvimento de todo mundo. Vai contribuir sim, eu tenho certeza. Ó, vamos falar do imposto de renda primeiro. Né? Primeira coisa, chega a época de imposto de renda, muita correria, o pessoal fica eufórico, né? Ver o leãozinho ali, me ferrou, tem que correr e tal. Você fica maluco mas no final dá é tudo certo é, é, nessa, é, é nesse período que o pessoal sabe e lembra que contador existe né geralmente o resto do ano o resto a... do ano a gente fica esquecido quando um chega o momento vai atrás de você pelo amor de Deus faz para mim e tal né exato e aí você tem, que, você tem que correr né mas é o bom é procurar um pouco antes né para conversar para e, e deixando as coisas é mais, mais certinhas na verdade não só na, no isso, último momento isso quando estiver chegando na época do imposto de renda separa seus informes de rendimento verificar né o patrimônio se comprou o veículo Sim. se vendeu imóveis juntar toda essa documentação uhum. procurar um contador de confiança Ir lá prestar contas com o leão, né? Não vai ficar comprando lancha e avião sem declarar, hein? Tem que declarar, é, né? Pelo amor de Deus. Exatamente. Você falou uma coisa interessante, a gente estava conversando aqui nos bastidores, né? Falou de uma isenção do imposto para portador de moléstia grave. Quero saber como funciona isso, né? Tem muita gente que não sabe, você falou que isso é uma coisa interessante, né? Eu acho que essas informações eu queria que você trouxesse mesmo, coisas diferentes, né? Para o pessoal de casa que às vezes tá passando por isso e nem sabe, né? Possa é, ver seus direitos. Pedro, é, isso é, um, é, um, é uma situação que no escritório a gente verifica todo ano, cada vez mais. Né? A, quando chegamos no escritório, senhores de idade, senhoras aposentados que tiveram né, uma doença mais grave ao longo de sua vida. Sim. E aí, na, nesse momento, eu questionava, porque o imposto de renda, geralmente o pessoal que tem uma aposentadoria boa, o imposto de renda vem imposto de renda, com um tributo também que acompanha a aposentadoria. E, e eu verificava que muitas vezes tiveram, são pessoas que tiveram câncer, cardiopatia grave, Alzheimer, Parkinson, enfim. Essas pessoas, elas, na verdade, elas são isentas do imposto de renda, elas não teriam que estar pagando o imposto de renda. Só que ocorre muita desinformação, muita gente não sabe desse benefício. Né? Para se conseguir esse benefício é altamente burocrático, tem uma dificuldade muito grande. Os servidores também, não só das fontes pagadoras, como da própria Receita Federal, muitas vezes não sabem instruir os, o, os contribuintes para conseguir esse tipo de isenção. Então eu sempre divulgo, né? Se você tem alguém na família, num bate-papo, eu tenho certeza, numa roda de amigos. Você vai ter alguém na família ou algum amigo com que certeza. tem um pai, uma mãe, uma avó, um avô muito nessa situação. É muito comum. Sim. Então abre um olho, né? Se você tiver algum, algum aposentado, algum pensionista na sua família Sim. que foi diagnosticado com alguma doença grave, procura saber desse direito, tá? Porque ele existe. A restituição ela vem dentro de três, quatro, cinco meses que é a média que a gente consegue lá no escritório, né? claro. Porque dá para se recuperar o imposto de renda pago. Desde a data do diagnóstico da moléstia e dá para se estancar a cobrança do imposto de renda daqui para frente. Então, desde a data que, foi a que ele estava com a doença aí depois de aqui para frente também não vai ter que pagar mais exatamente tá. respeitando o prazo prescricional de cinco anos tá. né? a gente só consegue retroagir nos últimos cinco, cinco anos, anos. Tá. Aí, se foi há cinco anos atrás o cara pode pegar os últimos cinco anos para mim pessoal de cada vez se o pessoal tá tem um igual eu pegar o isso os cinco anos e daqui para frente não tem que pagar mais esse imposto exatamente Bem eu tive casos no escritório por exemplo de neoplasia maligna né do câncer que é o mais acontece Sim. pessoas que foram diagnosticadas há nove anos atrás dez anos atrás não consigo recuperar os 10 anos, mas os, cinco anos mas que eu os últimos 5 a gente consegue. Isso é interessante, né? Ele também estava falando aqui de criptomoeda, né? O, o Renan, que é o câmera aí, estava comprando meio milhão de criptomoeda e tal. Estava ah, perguntando para né? você né, se, se tem algum problema, se <laughs> tem que declarar e tal. Estava falando para ele que sim, criptomoeda tem que declarar. Exatamente. A gente percebe, né? A movimentação do, do brasileiro está mudando um pouco, né? É uma coisa que o norte-americano já tinha mas o brasileiro agora está mudando a nossa cultura, indo para o mercado de ações, né? Por conta desse, desse dessa onda de XP, essas, essas... muitas empresas, né? Exatamente, fomentando, fomentando investimento, investimento, né? investimento. O que é muito bom, claro. tá? O que é muito bom. Sim. Então o pessoal começou a entrar nessa área e foram para B3, né? Que a gente chama, que a bolsa de valores. Mas também tem as cripto as criptomoedas, né? Os criptoativos. Os criptoativos na realidade é a legislação para efeito de imposto de renda é a mesma coisa com relação ao mercado da B3. Tá? A tributação, se você faz um day trade, você paga uma tributação, se você faz um swing trade, você paga outra tributação, outra alíquota. É a mesma coisa. Então, para o pessoal que opera né, em criptomoedas, qual que é o correto? Mês a mês fazer a avaliação do ganho ou prejuízo, se teve ganho tem que fazer o pagamento do DARF no mês subsequente, mês não a é... mês. Exatamente, não é esperar até a época da declaração de imposto de renda para poder apurar e fazer os pagamentos. Tá. Na realidade não, você tem que verificar a sua receita, né? Se você teve um ganho no mês e fazer o pagamento no mês subsequente, assim como funciona no mercado de ações. Sim, desse jeito, né, mês a mês, não esperar chegar ao final, a finaleira lá e te procurar desesperado, né? É, exatamente, porque na época da declaração de imposto de renda a gente só vai fazer o ajuste, sim. Mas o imposto tem que estar tá pago já. Tá certo. Entendeu? Tá vendo, Renan? Próxima vez que for comprar 500 mil tem que falar com ele antes, direitinho fazer no mês subsequente. Primeiro, né? primeiro tem que Pelo ver se tem Deus. capital de origem, né, <laughs> para poder comprar 500 mil. Não, vai comprar, se Deus quiser. Se Deus quiser vai ter. Ó, oh, é, você falou que as pessoas procuram geralmente contador né, é, na hora do imposto de renda, né? Mas por que outros motivos também procuram? Empresas procuram bastante, né? Toda empresa tem que ter um contador, não tem que ter. Como funciona tudo isso? Então, é, geralmente o pessoal procura um contador né, quando vai empreender, tá. né? Quando vai querer abrir a sua empresa, é, ou então na época do imposto de renda, enfim. Sim. Então, a maioria das empresas hoje precisa de um contador. Só tem um tipo de empresa. Que não precisa necessariamente do contador, que é o microempreendedor individual, o MEI. O MEI, tá? tá. Mas mesmo assim, procura um contador, por exemplo, quando precisa registrar um funcionário no MEI. Claro. Né? Pela... O MEI pode é, colocar quantos funcionários? Um só, né? E isso, agora tá tão... a, a legislação está mudando, né? Tá. Para jogar para dois, dois funcionários. Já estão com um projeto para aumentar o faturamento do MEI, hoje está em 81 mil, mas muito provavelmente já vai aumentar esse faturamento. né? Sim. São coisas que a gente está aguardando. E o MEI é uma ótima alternativa para o pessoal que hoje não tem uma renda declarada, trabalha na informalidade. O MEI é uma excelente ferramenta para que você possa comprovar renda né? e que você possa trabalhar também de forma legal. Sim. Dando nota fiscal quando for o caso, enfim. É muito bacana. Ficar dentro do correto, né? Exatamente. dentro do correto. E... e você paga uma taxa mensal fixa de, hoje, se eu não me engano, hoje está uns 66 reais por aí. E isso vale na aposentadoria? Isso que você está pagando já vale como alguma aposentadoria no futuro ou não? Conta sim, conta sim. Porque tem uma parte previdenciária desse recolhimento. Tá. Então, conta sim também para efeito de aposentadoria. Já vai não, contando não, né? os anos, meses, tudo isso, direitinho. Isso, vai contando. Em cima de um salário mínimo, né? Sim, é, sim, não é tanto, mas pelo menos já é alguma coisa, né? Já é alguma coisa. Já, né? é, já é alguma coisa. Porque você não, declara, não, não pagar nada por mês também, depois, às vezes, você ficar sem aposentadoria ou não fizer uma previdência, pode complicar no futuro, né? Exatamente. É bom pensar nisso quando é novo, não é verdade? Sim, sim, sim. Na verdade, então isso é. é de mais preferência por aí. que não precise é. da previdência, né? Que a gente sabe nosso que. nosso INSS. Tem que fazer alguma outra complementação. Sim. sim. Mas já é alguma coisa sim você, você tem aquela, aquela, aquela opinião que pode dar errado lá no futuro que é que vai, vai inchar muito o que, que você pensa sobre isso olha eu acho assim a, a, a previdência ela ela funciona sim tá mas vai depender dos governantes no momento para não desviarem né, o dinheiro Sim. da nossa Previdência para cobrir outros rombos. Uhum. Você acha que pode às vezes desviar para cobrir alguma coisa? A gente não sabe, Pedro, o que pode acontecer. <laughs> eu, eu sempre falo para os meus clientes... A gente clientes sabe o que a gente faz. Não é. depender disso. Sim, não dependa disso. Exatamente. Né? Isso, isso, é, isso é interessante, tá? Quem que tem direito à restituição do imposto de renda? Quem que tem esse direito? Tá. Como é que funciona essa questão de restituição, gente? A restituição ela é simples, tá? Sim. Agora. agora... Na época da declaração, é declaração de ajuste. Ah. O, que, que, ela, o que, que ela faz? Você tem todas as receitas ao longo do ano. Tá. Sobre essas receitas, muitas vezes, você sofre retenções na fonte. Então, se você é CLT, você vai, vai perceber no seu lerite que está lá o teu salário bruto e vai vir desconto de imposto de renda. Então, ao longo do ano, você vai pagando imposto de renda e vai sendo retido. Chega no, no, no exercício seguinte, você vai fazer a declaração. A declaração, o que ela vai servir? Ela vai servir para você apurar se tudo aquilo que você ganhou ao longo do ano, o quanto que você teve de fato ali de lucro e o quanto você teria que ser tributado no imposto de renda. Se ao longo do ano você foi tributado a mais, eles vão te restituir. Então, Essa é a restituição. Entendi. Então só restitui quem pagou o imposto de renda ao longo do ano. Sim. Quem não pagou o imposto de renda não vai restituir nada? Claro. Então, na declaração de ajuste, se você pagou a mais ao longo do ano, você restitui. Se, se você pagou a menos. Eles vão te dar um darfzinho de presente para você pagar agora no, no exercício seguinte. Vamos te dar um Vamos É dar assim uma, que funciona. Um presentinho, né? para você pagar. É, é a surpresa do Kinder Ovo, né? O Kinder é. Ovo tem chocolate e é tem a surpresa dentro. Exatamente. Essa é, essa é a surpresa. Exatamente. E aí, na declaração de ajuste, você tem mecanismos, né? para fazer abatimentos, claro. despesas médicas, despesas com isso é, é, é legal, né? É interessante você ter um contador que cuide disso para você, né? Porque a gente, quando é leigo, né? Falando muito claro aí pro meu telespectador, quando a gente é leigo, a gente não, não entende daquele assunto, né? Quando a gente não entende, é procurar alguém que entenda e que oriente a gente para a gente fazer da maneira correta, não é Exatamente. Verdade? A verdade? Exatamente. Tá, as pessoas estão focadas, né? e esse é o correto, em, em exercer o seu trabalho. Né? Então Sim. você tem o seu trabalho, claro. você é focado. Você não tem aquele conhecimento claro. técnico. Então é sempre bom procurar um profissional que possa te auxiliar. E a gente falou um pouco de é, ser é advogado. Então, eu acho que isso ajuda bastante, né? Isso ajuda bastante em tudo que você está fazendo lá também, porque você conhece as leis, conhece o que está fazendo, então eu acho que isso ajuda bastante. Você também trabalha, é, você exerce é, o direito também, advocacia? Sim, sim. Eu tenho um escritório de contabilidade uhum. né? e tenho um escritório também de advocacia. Eu queria que você passasse também o um endereço do pessoal de casa, que às vezes eu esqueço tipo, aqui, de pedir o um endereço, de passar o Instagram, do Instagram, você pode a passar, passa. telefone, passa tudo direitinho tá bom? Tá jóia, a gente fica no, na do Cruz, número 364 né? aqui no bairro do Boqueirão em Santos perto do Supercentro ali, né do e lado isso. daquele Hortifruti novo que abriu agora ali é maravilhoso, vou lá vou lá comer uma frutinha é comer bom, um sanduíche é é bom. O telefone lá do escritório é 3234-2662, né? Caso alguém tenha alguma dúvida, queira fazer uma consulta. Já colocar gente... no rodapé aí, aí é até bom para ver se o editor tá vendo o programa, né? Porque ah, a gente vai falar: colocar é no rodapé. Importante. Se não colocar, não tá vendo. Então tem que estar tá no rodapé. É importante, é importante. O escritório é a contabilidade Rachel, né? Sim, sim. A gente está aí há mais de 60 anos no mercado. Meu né? Deus. Familiar, começou com meu pai que coisa, né? é e legal. até hoje a gente está lá. Que legal, não sabia isso, que tinha começado com o teu pai. Legal. É, começou com meu pai. Que legal, mas você seguiu o caminho dele, isso é bacana. Isso, pai, mãe contadora, irmão mais velho, eu, irmão mais novo, tudo contador. Isso é legal. E aí depois eu fui fazer faculdade de Direito também. Os caras entendem, viu gente? Ó, a minha declaração eles que fazem, eu tô, eu tô contando aqui para vocês, mas é verdade, que eu não entendo nada, eu chego lá, faz para mim, pelo amor de Deus, me ajuda aqui, quero fazer tudo certinho e eles me ajudam. De uma forma muito boa. eu te agradeço por isso. Obrigado pelo Opa, teu tempo, irmão. Fico feliz. Fica com Deus, viu? Valeu, meu irmão. Se cuida. Vamos para o comercial. A gente já volta. Me espera um pouquinho, tá? Aguenta mais um pouquinho, que o segundo bloco está muito bom. Valeu. Segundo bloco do programa Pedro Filete, Danilo Damasceno, meu grande amigo, gente finíssima, empreendedor aí, dono da Los 13, da marca que mais cresce no litoral aqui no Brasil, né? Cresce pra caramba. As pessoas gostam de andar bem arrumada, né? Com acessórios. Eu acho que nunca... É... Tanto assim na nossa história do mundo, as pessoas estão se cuidando tanto, né? Como é importante hoje a gente estar tá bonito, a gente estar tá bem alinhado, né? Se não dá para estar tá bonito, se for um cara que nem eu, não dá para estar tá bonito, fica arrumado pelo menos, né? Coloca uns acessórios e tal. Isso eu acho interessante, na é verdade? Com certeza. Te agradeço a presença, viu? Parabéns pela tua marca, eu vejo que está crescendo bastante. Vi pessoal da Arábia usando, gente, eu estou falando sério. Pessoal da Arábia usando, shakes árabes usando, eu achei muito legal. E assim, você está expandindo bastante, então gratidão por você ter aceitado o convite. Conta um pouquinho aí das novidades e é isso, deixa eu parar de falar um pouco, né, que eu tô falando muito. <laughs> Obrigado pelo convite, pessoal de casa, já uma boa tarde aí, pessoal aí. É, satisfação estar tá aqui novamente, né, a gente passando aqui um pouco da nossa história, um pouco de empreendedorismo também, né? Com certeza. E é, graças a Deus a marca vem crescendo, esse ano a gente fez quatro anos, né? Então a gente vem com uma crescente muito boa aí na, na região também, também fora da, da uhum. Baixada Santista. É, graças a Deus ela tem uma excelente aceitação, tanto entre público masculino quanto feminino também. Sim. E que nem o Pedro falou, é, hoje a tendência é o homem tá mais vaidoso. Sim. Então vem uma crescente de mercado, acessórios masculinos mais incrementados, é, a base de couro, é, pedras naturais, é, aço inoxidável ou banhados Sim. também. Então vem uma crescente de novas opções Sim. de acessórios vem crescendo no mercado. E também camisas de times também tem, né? Que é o mais tradicionalzão mesmo, né? Camisas de time já usam faz desde antes de Cristo, né? já, já usam de time, continuaram continuaram usando, né? E, e eu acho que é, é interessante isso, os, os acessórios, né? Porque muda muito, né? A, a, a gente sabe como hoje em dia, como eu estava falando, é importante andar se sentindo bem, né? Não é andar para o outro, é andar para você mesmo, né? Sentindo bem. E quando você coloca um acessório, uma pulseira, né? uma Um colar tal, isso muda, né? Isso muda bastante e eu acho que você passa é, isso para outras pessoas. E quando uma empresa tem um propósito como a sua, né? Que é vestir melhor as pessoas, né? Que é, de certa forma, é... Fazer as pessoas mais felizes, né? Vestindo aquela roupa, né? Se sentir melhor, ter aquela autoestima melhor. Eu acho que quando tem um propósito, a empresa, que é o teu caso, a coisa flui, né? Então, por isso que vocês devem estar crescendo tanto, por isso que vocês estão crescendo tanto por conta desse propósito bem definido de vocês. Você acha que é mais ou menos por aí, por causa do propósito bem definido? E o que mais faz vocês crescerem bastante? Além do propósito estar tá bem definido, desde a criação, a gente colocou uh, o alinhamento a política da nossa marca, né? Claro. Além do propósito, tudo. E isso teve uma boa aceitação. Entre o público, a, o nosso atendimento direto, a, a pessoa sente mais à vontade. É, a gente pede um. A gente tem um pós-venda muito bom, isso deixa mais próximo o cliente. É, tem um feedback interessante. A gente tenta sempre estar é, se adequando à necessidade sim. do cliente, no, atender o ao cliente no momento. Que na verdade não é a ideia em vender o produto, sim. e sim atender a necessidade dele e o que ele pode ter de benefício para esse cliente. Esse negócio do pós é um diferencial gigantesco, né? As pessoas são muito preocupadas em vender hoje em dia. Todo mundo, tu vê, aí o cara quer vender qualquer coisa, pegar uma pedra, o cara quer vender a areia, o cara quer vender. Só que o pós, às vezes é horrível, né? Então, às vezes você compra alguma coisa. Não... Eu, eu tenho vários produtos que eu divulguei quando eu comecei essa parte de divulgação e tal, né? Muito tempo atrás. E aí eu divulgava o produto, a pessoa queria trocar alguma coisa, eu queria mudar, a empresa não respondia mais. E aí eu comecei a melhorar, né? Ver quente, fazer esse trabalho de, de melhor forma, né? De, esse pós-venda. E eu sei que vocês fazem bastante. Então, assim. Eu sei que se a pessoa quiser trocar, tal, né, quiser conversar com vocês, você tem acesso livre. Isso é bacana, né? Que é a coisa mais chata que você tem é comprar um produto, querer trocar, trocar, tá certo, e não conseguir trocar, não conseguir falar com a marca, é ver se compra por rede social, a pessoa não te responde, o produto não chega, e aqueles aqueles imprevistos milhares que a gente já está acostumado. Eu acho que isso também vocês têm bem definido, né? Não deixar o cliente chateado, né? Agradar o cliente de vocês. A ideia é nunca deixar o cliente na mão e sempre vamos dizer, sim, é. existiam. Algum, pode acontecer algum imprevisto. Claro. É a gente atender a necessidade e vir com a solução. A nossa, a nossa prioridade é dar solo a gente tratar a solução. Claro. Independente do que, o, o importante para nós é que o cliente seja atendido da melhor maneira possível. Esse é o primordial nosso. Então até que a gente tente. É, muitas pessoas colocam o valor do no produto. A gente, quer, a gente quer, preço no caso. A gente quer colocar o valor no produto. Porque, claro. Além de você não estar levando o um produto, você vai ter um suporte, por exemplo. Isso acontece também na parte masculina. Às vezes a pessoa tem o um medo de usar o um acessório. Isso a gente tem sim, alguns claro, clientes claro. que vieram por, por, receio, por, essa, por receio de usar algum evento. Eu sim. queria usar um casamento, exemplo, alguma claro. uma coisa que tenha para usar com uma camisa social. Então uhum. a gente faz, a gente dá um feedback, ó, a gente tem umas peças que podem ser que combinem com o teu estilo de roupa. Aí a pessoa, ela manda, ó, vou manda uma foto do. Da, do caso, da roupa que ela vai utilizar. Claro. E a gente dá uma assessoria em cima desse sem. Nenhum custo, entendeu? Sim. Se a pessoa, porventura, vier assim, a gostar do nosso produto, a gente vai estar atendendo da menor maneira possível. Quanto tempo trabalhando com isso, Danilo? A Los 3 já tem quatro anos. Quatro ah, anos. Eu já fiz, antes de ter a marca, eu comecei como uma renda extra. Claro. Então, já estou, vou dizer, mais ou menos aí uns sete anos já. É como se fosse começar, tipo, um pouco hobby, né? Você gosta do que você gosta, né? É um hobby, é um trabalho e é um hobby junto, na verdade? Que eu sinto que você gosta bastante do que você faz. Isso é legal, né? Gostar do que faz. Gostar do que faz é muito importante. Além disso, o que, que acontece? Você, Quando você gosta do que está fazendo, é muito mais fácil Sim. você atender as pessoas. As pessoas é, sentem isso. Você está uh -huh. colocando ali o teu sentimento, é, você entende do assunto que você está... Claro tá mostrando pro cliente é alguma dica, alguma dúvida que ele tenha de combinação de cor, sim. é uma coisa de coditiano que ele sim. possa estar tá utilizando. Então a gente tenta passar tudo isso pro cliente. Que nem a, gente tá, o meu primeiro a venda que comecei a fazer foi a parte de esporte. sim faz camisas. Sim. E a gente começou por aí bem pequena assim, ela Era com... só linha esportiva, não é só casual. Só esportiva, E Nem pensava em trabalhar com acessórios. Tá alguns anos depois posso dizer em 2017 tá. começou a crescer a tendência masculina de acessórios eu vi nisso daí Essa uma onda oportunidade do mercado, sim. E, sim. uma oportunidade algo que eu gostava eu sempre gostei de usar acessório então eu coloquei algo que eu gosto e passei para as pessoas e além disso trazendo algum acessório diferenciado fora do habitual que as pessoas usam sim. aqui normalmente o pessoal tem às vezes isso acontece tem muitas pessoas tem medo de arriscar uma coisa mais arrojada sim então a gente tenta trazer um pouco mais o arrojado com um pouco mais clássico. Sim. Pra pessoa poder fazer esse estilo, essa troca de combinações. Tem aquelas. Eu tô lembrando agora, né? Eu tô lembrando da, da, das coisas da marca. Tem aquelas pulseirinhas femininas, é, Berlock, né? Isso. Que coloca, né? Aí tem, tipo, vários tipos, né? Aquilo é muito legal também. Tem uma aceitação muito grande. Tem, né? tem bastante. A, posso dizer a mulherada, ela gosta bastante dessa parte uh -huh. de Berlock. Tá vindo uma tendência agora que é, tá entrando agora muito agora de semi -joias. Sim. Então a gente vai. Então vou até contar até uma novidade, vai futuramente estar futuramente trabalhando na parte de semi também. Que legal. Masculino e feminino. Uhum. Eu já estou passando até uma novidade para vocês de Eu casa. Eu vi que eles e... fizeram um trabalho com a, com a Marina Mello também, muito legal, Isso. né? Isso. Da minha amiga, vou dar um beijo para ela. Legal para caramba o trabalho, usou até em clipe, né? Muito Tem. legal, né? O jeito a Taruga também usa, né? Isso. Quem que é aquela pessoa da Globo que usou, lembra? Uma pessoa que você mandou? Tem, tem o Pedrinho, comentarista do Sport TV. Não, mas tem uma pessoa que você mandou que ela recebeu, assim, que ela é uma moça, uma, uma mulher conhecida. Tem a Sandra de Sá, que é a cantora. Isso, essa mesmo. Faz tempo que livro. O filho dela entrou em contato uhum. com a gente, gostou muito. Uhum. É, ele começou a usar os acessórios e comentou da mãe dele. E a gente. Sim gostou e tal, mandou algumas peças pra ela, assim, ela gostou muito. Eu vi que ela divulgou e tal, ela gostou isso. muito, né? E além disso, ela já foi, posso dizer, em três programas da Globo usando os nossos acessórios. Então, <laughs> pra a gente, de ver, né? É uma satisfação muito grande, assim, porque não é por ser, uma, além de ser uma pessoa pública tal, sim. conhecida, é uma pessoa que vem usando frequentemente, não porque ela recebeu isso, e sim porque ela gostou ela realmente. Ela gostou realmente, né? Entrou em contato justamente, o filho entrou em contato porque justamente gostou, né? E hoje em dia, ainda mais que gente conhecida assim, só usa o que a gente realmente gosta, né? não é vai ficar usando coisa que a gente não gosta, não. A gente tem que usar o que a gente acha que é de melhor, né? E que legal, né? Que, que, que já foi para tão longe. E assim, quatro anos, para você pode parecer muito, né? Mas não é muito, né? Você vai vir muitos anos pela frente ainda. E eu tenho certeza que com essa empolgação, né? Com essa, essa sede de inovação, de pegar produtos novos, né? Você vai cada vez agregar mais para sua marca e cada vez crescer, né? É mais ou menos essa pegada que você tem. Incrementar lançamentos novos, tal, né? Você já falou, eu ia até perguntar aqui. Uma das perguntas era, fala de algum lançamento exclusivo que você vai fazer, você já falou que vai trabalhar com semi e tal. Essa parte está bombando muito hoje em dia, isso. né? Tanto é, em todo tipo de pessoa, mas mais com, com, com o pessoal do rap, né? Trap e tal. O pessoal curte bastante. É mais ou menos vem nessa linhagem que você está seguindo. E além disso, além de trabalhar com a parte de semi-joias, a gente vai trabalhar com a parte que a gente chama de é, correntes size. Que são é, a Carbilosos. parte de isso, que é com pedras de zircônia cravejadas, gosto, pulseiras. Show. É, Show. Pingente já com cra... que nem no caso da Mariana que a gente comentou agora, a gente fez uma peça pra ela, uhum. que é, no um caso, de zircônia, com um pingente grande com borboleta. A gente... Foi a do clipe, justamente pra isso, exato. feito pro clipe, né? Exatamente, no caso ela usa, tá usando direto, assim. Usou direto, gostou e muito. Ela acabou aderindo muito a nossa marca, ela uhum. gosta muito até, e além disso ela tem uma camisa de basquete também, que ela adquiriu com a gente também. E como ela tem um estilo, assim, a gente fala, uma pessoa bem estilosa, assim, Sim. então é uma, ela tem uma identidade com a marca grande, também. Grande, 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 né? E realmente é demais mesmo, ela Eu fico assim, caramba, é, como cresceu a marca, né? Eu lembro desde que a gente se conheceu, que a gente era amigo tal, né? Até, até o momento de hoje, assim, né? E você passou por pandemia, você passou por várias dificuldades. Então, assim, as pessoas compraram menos roupa na pandemia, menos acessório. É claro que compraram menos. Mas, assim, você conseguir manter a, a empresa de pé... Inovando, né? Com e essa, com essa sensação de crescimento, eu acho que isso agrega bastante, né? Queria que você já um recadinho para o pessoal conhecer, você já participou aqui do programa outras vezes, mas sempre é bom você voltar a falar das peças novas. Eu acho que sempre é interessante, até porque você tem uma história de vida bonita, uma história de empreendedor bonita, né? Desde o seu começo, e isso é bem legal a gente ressaltar. Eu queria que você convidasse o pessoal para seguir a página, conhecer melhor o seu trabalho, quem não conhece. E para quem conhece, dá uma olhadinha de novo, que vai vir coisa nova. Olha, você segue lá na nossa página no Instagram, arroba é, los13, tudo junto. O segundo, o ECO com três. É um pouquinho diferente, assim. <laughs> a gente já vai pra chamar a atenção mesmo. Sim. Pode chamar o pessoal, a gente no direct ou no nosso WhatsApp, que acho que o pessoal vai também colocar no rodapézinho também. Vamos é 13 99 750 3044. Tá no rodapé aí, gente. Pode vir. Eu mesmo vou até mesmo, posso eu mesmo atender vocês aqui da melhor maneira possível. A gente vai fazer um atendimento diferenciado mesmo, para atender a sua necessidade. E quem sabe você pode estar adquirindo mais produtos nossos e virando nosso cliente, nosso parceiro, amigo, enfim. Que isso vai ser uma satisfação muito grande. Muito show de bola. Atendimento qualificado, diferenciado, né? É, joias que vão entrar agora, semijoias que é uma coisa que é bem legal, eu tô animado. Eu, eu gostei desse negócio da, da Gostei realmente, eu acho que isso vai crescer bastante, tenho certeza que vai crescer. E essa parte de acessório não para mais de crescer, né? Isso daí eu acho que. Acho não, tenho certeza que que é o grande detalhe é, do momento né Uma, é, é, é a grande sensação se, se, se vestir melhor se se cuidar melhor e isso engrandece bastante bom obrigado Deus te abençoe tá bom quer deixar mais algum recadinho quer deixar um abraço pessoal aí que possam entrar em contato com a gente, mesmo não digo que para adquirir algo, mas para conversar com a gente, conhecer a nossa história, que acho que a gente pode ajudar de alguma forma. Quem, no caso, que tem vontade de empreender, às vezes quer conhecer a história claro, de alguém, isso. e pode estar entrando em contato com a gente, que vai ter, a gente vai ter mais satisfação atender todo mundo. É verdade. O programa é curto, não dá para falar sobre tudo, mas ele tem uma história de vida muito bacana, a gente já falou em outros programas tal. Mas chama lá a e você vai conhecer a história desse, desse cara aqui, vai ver que realmente tem propósito a marca e vai te servir super bem, tenho certeza. Eu uso várias das histórias, ele veio durante o dia usando sempre, Adoro, então. Tá, eu tá usando sempre... até um aqui, ó, pra vocês verem aqui, ó. É verdade, né? É verdade. E Esse sabe... foi um dos primeiros, né? E você sabe que eu coloquei, quando eu... quando eu, antes de sair de casa, eu coloquei, eu nem, eu de verdade mesmo, nem Tanto que eu nem comentei. Se eu, Se eu lembrasse que era da vocês e tal agora, eu comentaria, olha, da Luz e tal. Mas foi uma coisa tão assim. É... Natural. Espontânea, né? Eu peguei e coloquei. Eu nem lembrei realmente que eu, que eu ia te entrevistar e tal, que senão eu colocaria tal, que, talvez pra falar e tal. Mas não foi uma coisa tão natural, tanto que eu nem ia comentar. Mas show de bola, gosto muito aqui, esse trevinho aqui da sorte. Super bonito, super estiloso. Sempre o pessoal elogia quando eu tô usando. fala assim, coisa bonita tal. Aí eu falo, vai dos outros 13 aqui. Marca de Santos. É isso aí. Tamo junto, meu irmão. Só com obrigado, você. Valeu. Até logo, Ó, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do programa. Fico com a essência Programação na Santosília TV. Muito obrigado mesmo pela sua audiência. A gente está de volta logo logo. Valeu. O Instituto Pedro Filete de Bem-Estar Animal vem com um novo conceito de saúde e bem-estar para nossos pacientes, que possui a mais completa assistência médica veterinária, tecnologia de ponta em exames e tratamento, atendimento domiciliar 24 horas, é isso mesmo, assistência médica para seu amigão 24 horas. Para animais domésticos ou silvestres, você pode contar com a nossa equipe, que tem paixão em exercer a medicina. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aqui na tela, ou ligue mesmo e solicite o atendimento 24 o conforto de sua casa. É melhor ligar para o Dr. Pilete.